Esta atividade proporcionou conhecimento teórico-prático, permitindo a adoção ou modificações de condutas na prática profissional, a fim de garantir melhor qualidade e eficiência ao longo de todo o processo de análise laboratorial. O desenvolver das competências e das habilidades nas análises clínicas em laboratório traz uma aproximação para o profissional enfermeiro nas práticas laboratoriais, desde a fase pré-analítica, a fase analítica e na pós-analítica. Capacitação que o mestrado profissional tem nos oportunizado.